E aí, rapaziada, estamos aqui para mais um vídeo no canal. A gente vai começar um novo jogo de modo história aqui, que se chama The Quarry. Acho que é assim que se pronuncia o nome do jogo. E a gente vai fazer o seguinte, rapaziada, a gente vai tentar zerar esse jogo aí, vamos ver como é que a gente vai se sair. E vambora, né? Vamos começar. Mano, essa música, eu vou ter que cortar essa música aí, rapaziada, vocês me perdoam, mas vai dar não. Eu vou tentar colocar baixinho aí pra ver se não dá um copyright, velho. Ariana Grande, é? Que tá cantando? Ó, são 11 horas, 24 de junho. Chamei, não gostou da Por música. que tirou a música? Acho que sabe por quê. Eu não sei, não. Começa com a letra L. Aquilo com L. Lésbicas? Local, Max, nos perdemos. Estamos indo no fluxo geográfico. Tá, então... Perdidos. Isso é discutível. Pare por um momento para pensar sobre isso, já que sua decisão guiará você por todas as reviravoltas que podem surgir durante a sua estadia em Hackett's Quarry. Nossa, Isso caralho, você tinha está que mexer, vendo eu são não vi. eventos de ação rápida e aéreas que ajudarão você a agir no momento certo. Cuidado de pisa. Hackett's Quarry pode ser um lugar perigoso se você não prestar atenção em tudo ao seu redor. Desvie seus olhos e um desastre pode acontecer. Você escolhe o caminho que vai trilhar, mas não quer dizer que a jornada deixará de ter obstáculos. Cuidado! Isso aí, amor. Mandou bem. Obrigada. O olhar dela. Tenho certeza que as estradas estão piorando. Acho que faz parte da experiência de acampamento rústico. Ah, então é pra lá que a gente vai? Eu esqueci, já faz alguns quilômetros. Uns 300 quilômetros. É. Sabe de uma coisa, Max? Tá tudo bem, você não vai ser menos homem por isso. Olha, se o Colombo não tivesse se perdido e vindo parar nessas bandas, os Estados Unidos nem iam existir. Tchau, tchau, cachorro. Gente, falou torta de maçã. Mas o bagulho Colombo nunca fechou, parou na mano. América do Norte. Cacete. Opa! Eu cheguei. Vai, mulher. Tá zoando, né? Nem sabia que não tava na Ásia. É sério? Ele era só outro cara que não queria admitir que se perdeu. Olha, só outro cara que ficou com o nome marcado pra sempre. Pega essa e aceita que dói menos. Ai, meu Deus, só chega logo no acampamento, por favor, antes que eu morra com tanto Tô absurdo. no caminho, tô no caminho.
Pegar mapa, pegar mapa, né? Voilá! O que é isso? É, tá. É sério, amor, o que aconteceu com o mapa normal? Esse é o mapa normal. O que tá no celular? Sem sinal. É claro. Beleza, vamos ver. A gente tá bem... Acho que o acampamento não fica no mapa. Viu alguma placa dele? Ei, olha pra estrada! Eita porra. Oh, o bicho lá atrás, viado! Ai, meu Deus. Virei. Ah, o pai dirige muito, caralho. Peraí que agora tem que prestar atenção. Tá, parou. Mano, o bicho lá atrás do carro, viado. Você tá legal? Tô sim. Eu ainda tô inteira. Ai, caramba, o que era aquilo? Um urso? O quê? Não, Max, não era um urso. O que era? Acho que era uma pessoa. Nem fudendo, mano. Laura, Eu vi um é sério? castor, velho. Só vi uma bolinha. A gente atropelou alguém? Eu não sei. A gente passou bem perto, tipo, muito perto mesmo, mas eu não sei. O que foi? O carro tá todo fodido. Será que não parece pior do que é? Vou dar uma olhada no estrago antes de tentar ligar. Pode pegar as ferramentas no porta-malas? Tá, ok. Beleza, tô controlando a mulher. Um pouco errado, espero que dê muito sol. Max. Por que não me contou? Agora ficou bom. Nem vi o que era. O que ela pegou, gente? Vou voltar aqui. Deixa eu voltar aqui agora. Oh, meu Deus do céu. Valeu, amor. De nada. Quer ajuda aí? Na real, vem cá. Cacete, mano. Isso aqui pra Sol mim. aqui nesse lugar aqui. Né? Pronto. Perfeito, valeu. Quanto antes a gente sair daqui, melhor. Só se imagine deitada bem na frente de uma fogueira, cantando várias músicas de acampamento. Acho que ninguém se deita bem na frente de fogueiras. Por quê? Pra não acabar se queimando? Mano, tem um bicho olhando eles. Qualquer lugar é melhor do que aqui. Porra. Onde você vai? Só tô olhando. Só... Espera um pouco aí, beleza? Tô quase acabando. Eu que não vou lá. Meu Deus, Max, vai logo. O que foi? Eu acho que tem alguém ali na frente. É sério? Pode estar ferido, não sei. Acho que a gente não atropelou ninguém. Eu não sei, é que eu ouvi alguma coisa, tipo uma mulher. Atropelamos ela? Eu só quero dar uma olhada. Tudo bem. Certo. Só não se afasta muito, tá? Toma cuidado. Tá. Ok. Mano. Isso aqui não vai dar bom, velho. Não vai dar bom, não vai dar bom. Boa sorte com o carro.
Puta que pariu, velho. Meu Deus, gente, onde é que eu vou, gente? Vou seguir reto aqui, velho. Peguei alguma coisa. Alguma coisa aqui na árvore. Direita ou esquerda? E aí? Eu só vamos direita. Mano, isso aqui não vai dar bom, velho. Vira pra direita aqui de novo. Foi uma jaula, viado. Fudeu. Silas, o menino cão? Matei a mulher, viado. Não, não entrei não, desgraçada. Volta pra trás. Eita. Mano, isso vai dar muito ruim, velho. Isso é bem estranho. Vamos pro outro lado, vamos pro outro lado. O outro lado parece ser melhor. É, vamos pro outro lado. Mano, não dá pra voltar lá no cara já, não? O que tem pra cá, hein? Beleza, tem um bagulho aqui, ó. Uma roupa aí. Vamos voltar, mano. Vamos voltar um pouquinho. Eu tô cagando de medo, velho, caralho. Mano, eu tenho que ir lá mesmo. Volta lá, vai. Volta lá pro carro do cara, ó. Sua burra. O que você vai fazer sozinha no meio do mato, né? Tipo, vai ter que morrer mesmo, mano. Uma desgrama dessa aqui que andar no mato sozinha. Oh, meu Deus. Mano, isso não vai dar bom, velho. Vamos lá, né? Não vai dar bom já, né, mano? Esse aqui eu já fui. Vamos reto aqui então, né? Caralho! Ô, caralho! Eu vi, velho! Corre, desgraçada! Ai, meu Deus do céu, a mulher tá falando, viado. Cadê você?
porta. Me fala o que aconteceu. O que foi? Tinha alguma coisa lá. Tipo, vários barulhos por todo lado. Amor, respira. Tudo bem, é a floresta. Tem muita coisa por aí, tem os animais. É fácil se assustar. Não. A gente pode ir embora, Sim, por favor. tá. Vamos logo. Tudo bem? Isso, vamos lá. Ronronando feito um gatinho. Max, anda logo! Prontinho, vamos lá. Vamos dar fora daqui. Oh, meu Deus, é brincadeira! Max! Eu só... Tá, espera aí. Vamos embora, Max! Laura, isso não tá ajudando. Você não pode só... A gente tem que ir embora logo! Tá bom, já chega! Merda, foi mal, amor. Desculpa. Tá tudo bem. Coloca uma tábua embaixo do carro, mano, alguma coisa. Resistente, o carro dá ré, caralho. Estamos bem. Estamos Ai, seguros caralho. no carro, vai ficar tudo bem. Ai, porra! Deus! Meu Deus, meu coração quase explodiu. Abaixa o vidro. Oi, policial. Tudo bem com o senhor? Algum de vocês se machucou? Tá tudo bem. Foi só um susto. Vocês dois vão me dizer o que aconteceu aqui? Tá. Você é honesta, né? Nós, alguma coisa pulou na frente do carro e pra não bater, desviamos e aí... Paramos aqui. Alguma coisa? Pulou? Foi mal, tava muito escuro e foi tudo tão rápido. E aí ele sumiu. Ele? Senhora, atropelaram alguém? Não, meu Deus, é claro que não. Quer dizer, eu acho que não. Eu não sei. Senhor? Deixa o carro ligado. Senhor? Vamos ver, né? Esse cara não é o policial mais assustador do mundo? Sei lá, eu nunca vi um policial. Nunca mesmo? Não sou criminosa. Vocês dois querem me contar o que vocês estavam fazendo nesse fim de mundo a essa hora da noite? Acampamento de verão Hackett's Quarry. Novos monitores. Estão adiantados. A gente sabe. Mas queríamos chegar antes pra conhecer o lugar. Nós avisamos que estamos indo. E, pra ser sincero, senhor, um de nós superestimou os talentos de direção e acabamos nos perdendo. Não vão chegar em Hackett's Quarry. Essa noite não. O Hotel Harbinger fica aqui perto. Podem passar a noite por lá, ok? Eu acho que vamos seguir o nosso plano, senhor. O senhor Hackett sabe que estamos indo e nós já avisamos. Não, senhora. Vocês vão para o Hotel Harbinger. Estamos entendidos? Tá bom. Beleza, tá? Beleza. Nós vamos pro hotel. Entendi. Mas só tem um probleminha. Eu esqueci de assinar o meu plano de cobertura pro meio do nada. Ele quis dizer que a gente se perdeu. Pra valer. Ok, senhora. Saia do veículo. Como é que é? Eu só quero te mostrar como chegar no hotel nesse mapa. Tá? Claro. Filho, fique no veículo. Tá tudo bem,
Deixa comigo. What the fuck? Por que a mulher, viado? Que cara doente, mano. Caralho, policial filho da puta, mano. Vou tacar porrada nesse cara, velho. É gadão ele. Ok. Então, nós... Esse cara tá todo possuído. Estamos Olha o olho por dele. aqui. Ó. Olha o cara Hotel todo... Harbinger fica aqui. O olho dele, viado. Ok, e onde fica o Hackett's Quarry? Ele tá todo estranho, velho. Bom, eu sei que o pessoal do Hotel Harbinger pode mostrar o caminho assim que amanhecer. Tá bom. Vão pro Hotel Harbinger. Fiquem na estrada. Pera, mas Mano, e se ficou tiver muito alguém na escuro do nada, floresta? velho. Vou dar uma Que olhada. merda, velho. Pera aí. Ficou muito Boa escuro do noite. nada. Voltei. Isso aqui é Guaraná, tá? Nossa, mas tá muito escuro ainda, velho. Tem que jogar com a luz ligada. Deixa eu tirar. Cara. Por que esse cara tá parado ali? Não, Não, ele é bem estranho. esse cara tava Ele é passando muito uma estranho, vibe velho. super O cara estranha. precisa tomar, tipo, uns 20 banhos. Nossa, nem me fala. O que era aquela coisa? Você Aquilo viu aquilo? era sangue? Prazer em conhecê-lo. Oh, meu Deus. Ah, cara. Tá bom. Vamos voltar pra estrada. Tá. Acho que já tivemos muitos encontros na mata pra uma noite. Obrigada. Concordo. Onde fica esse hotel? Tá bom, estamos aqui. E o hotel fica aqui. Ok. Mas nós vamos pra cá. O que tem aí? Hackett's Quarry. Como você sabe? Sei lá, eu meio que enganei ele pra me mostrar. Espertinha. Certeza que não é melhor ir pro hotel? Não vamos seguir o conselho do cara? Amor, você quer mesmo ouvir o conselho de um policial assustador que disse no meio de uma floresta assustadora pra gente ir pra um hotel assustador? Não, é uma má ideia. Vamos É. logo pra estrada? Foi o que eu pensei. Senhora? Ai, meu Deus, se ele falasse senhora, mais uma vez eu ia enfiar aquele Oh! distintivo dentro do pinto dele. Sério, parece uma senhora pra você? Faltam uns 20 anos pra eu virar uma senhora. Uhum. Que foi? Ah, 20 é discutível. Olha aqui. Tipo, eu gosto de senhoras. Tá bom, Eu gosto agora de chega. senhora. Tá que pariu, velho. Nossa. Só pode ser brincadeira, não tem ninguém. E a gente dirigiu até esse Max, caralho. vamos dar uma olhada antes de termos certeza. Você falou mesmo com o Sr. Hackett ou só deixou uma mensagem? E qual a diferença? Isso é a diferença. Oi? Acho que ele não ouve mensagem. E como eu ia saber disso? Tipo, deve ter alguém aqui. É, ou é só um carro abandonado e tudo isso é uma perda de Por que tempo. abandonariam? Eu É. vou pro carro. Max, qual é? Max, deixa disso. Caralho, mulher, você não vai fazer uma porra dessa não. Né? O que tem que ir pra fora, hein? Vamos lá, rapaziada. Isso aqui tá um pouquinho escuro, hein? Deixa eu ver. Aqui parece ter uma espécie de janela. Ali tem uma outra varanda ali do lado. Aqui dentro do carro.
Tem aqui em cima dos quartos. Em cima dos quartos. Vamos entrar aqui então, né? Tem alguém em casa? Merda. Não tem nada pra cá. Tem um negócio aqui no chão, aqui, ó. Vamos pegar pra ver o que que é. Legal. O que não te mata te fortalece. Será que dá pra falar com ele? Pior que nem dá, hein? Ah, tem uma porta lá no fundo, velho. Vamos lá naquela porta, né? Eita porra. Tem um bicho ali, viado, tá porra. Ei! Ei, você tá bem? Já volto, vou buscar ajuda. Mano, aquilo ali não parecia ser uma pessoa, velho. Max! Max, vem aqui! Tem alguém no abrigo, acho que ficou preso. Eu não sei. Pega as ferramentas pra arrombar a fechadura. Oi, voltei. Vamos tirar você daí. Ei, Ei, o que são? você só disse ferramentas. Por que não trouxe... Ó, tem alguém lá. Ah... Eu não tô vendo ninguém. O quê? Não, olha. Tô olhando, é sério. Ai, deixa eu ver. Tinha com certeza alguém lá. Ok, tá bom, então... Jura? Tenho confiança, eu vi na internet, quero ver o que vai acontecer. Sim, vi online. O bicho tá tremendo, ó. Caralho, deu bom, né? Eita! Quer ajuda? Sim. Eita. Isso aqui não vai dar bom, velho. Não vai dar bom. Isso aqui não vai dar bom, rapaziada. Viu a morte do demônio, né? Oi? Você tá bem? Você existe? Ei, toma cuidado. Mano, que cara viado. Por que ele não vem junto com a mulher dele?
Mano. Tem alguma coisa no teto, tem? Não tô gostando disso aqui não. Caralho! Ai, meu Deus. Max! Mano, o capeta tá vendo ela, velho. Volta pra trás, vamos embora. Amor, deve ter sido um gambá ou sei lá. Não, tinha alguém aqui, eu juro. Ei. Tem sido uma noite e tanto, não tem? Vamos logo pra esse hotel, a gente volta assim que amanhecer. Podemos dar uma olhada em tudo. Você deve estar exausta, eu também tô. Caralho, Você viado! não se imagina- Tá porra, doido! Max! Max! Tem sangue. Socorro. Eu tô sangrando muito. Deixaram o Max, ajudaram o Max. Puta que pariu, viado. Eu quero que você se foda, mano. Você largou ela na mão 3 vezes pra olhar uma casa, viado. Pra fazer os bagulhos. Pra dar uma volta nem pra vocês juntos. Tomara que você morra, lixo fudido. Bem feito, achei que foi pouco. Drogas. Aquele policial fudido, né? Sabia, tinha que ser esse desgraçado, velho. Isso aqui parece uma merda do Mano. Hotel Harbinger pra vocês! A mulher tem um namorado que é pau no cu, não ajuda ela, deixa ela fazer tudo sozinha, olhar a casa, folgado do caralho. Por mim, o vagabundo tinha que pelo menos tentar dar a vida pela mulher, mas nem isso consegue, o otário. Acho que eu matei todo mundo. Não matei não. Cara, primeiro episódio eu já fiz todo mundo se fuder, velho. Então, rapaziada, isso aí foi o episódio de hoje, tá ligado? Joguinho malado. Vou trazer mais episódio amanhã dele, 3 horas, tá ligado? Vocês colhem aí que vai ter vídeo novo. Vou trazer o segundo episódio pra vocês, beleza? Então, tamo junto, valeu. Dá like e se inscreve aí.